Tá gravando, tá piscando, vamos embora. Estamos indo para baixo do Andu. Ó a motinha como é que tá suja, sujei meu pé. Tá bem sujo, velho. Choveu bastante esses dias por aqui. Peguei chuva. Até aqui estou, acho que é uns 2 km da vila de Laranja da Terra. E vamos embora. Muita chuva, vamos e vamos. Lembrando que tem alguns trechos aí que tá em construção, então não é tudo asfalto e tá liso pra caralho, meu irmão, pra caralho. Até o asfalto, como aqui tá trabalhando, passa muito caminhão, né? Muita caçamba e tem muito diesel, que é muito perigoso. Quero agradecer a todos vocês que acompanham o meu canal. Mandar um salve pro meu amigo Bolão da XJ. O cara tem uns vídeos aí muito massa. Pode pesquisar aí Bolão da XJ. O cara levanta meu grau, presença, meu irmão, tá ligado? Vamos que vamos. Sempre limpando o visor, né? Senão vai ficar foda. Vocês não vão ver nada. A gente vai viajar. Vou ver se eu consigo filmar aí. Eu vou viajar com meu pai, com a carreta lá, SH. Aí a gente vai botar os videozinhos aí, se tiver como, né? Como aquele pessoal carrega lá. E minha moto aqui tá com problema no descanso. A Tornado ela tem um sensor que
se você der partida na moto, em primeira, né, aí ela não vai pegar, por causa do sensor, o descanso tá baixo. Esse fiozinho do sensor tá com problema. Ele tá com problema, aí de vez em quando ela dá como se tivesse abaixado, aí a moto morre. Aí é osso, galera. Se você estiver cortando um carro e acontecer isso, meu amigo, isso tem que ter uma atenção maior nesse caso aí. Vou mandar mexer nela logo logo. Aqui no interior o pessoal tudo olha pra trás. O pessoal passa de moto e olha que trem essa cabeça do cara. Mas vamos que é nóis. Última vez que eu passei aqui não estava asfaltado não. E tome chuva, né, brother? Essa terrinha é perigosa, né? Tá liso, hein? Tá liso e com pressão. Deixar abaixado porque senão molha a minha cara e, né, atrapalha um pouquinho vocês. Puta merda, velho. Tá liso, hein? Você tá ficando doido, brother.
Rapaz, tá balançando tanto que parece que tá... O pneu tá até furado. Deixa eu ver se tá gravando, tá piscando. Quem tá de carro essa hora é bom, hein? Essa é a hora boa de você lavar o carro no final de semana. Chega sabadão, aí você quer ir pra um lugar, você vai atravessar o lugar desse jeito. Aí é bom, hein, bicho? Aí você anima, hein? Pensa. Aqui qualquer bobeira o cara dá no chão. É liso mesmo, brother. Ó. Duas rodas, meu irmão. Duas rodas. Fazer o que eu gosto, né? Duas rodas. Opa! Ixi. Será que tá sujo meu tênis, mano? Quer não dar Nike, ó. Será que tá até onde assim, hein? Pô, podia pelo menos tá chovendo aqui pra refrescar, hein? Aí você fica com essa roupa de chuva, chove não molha. Deixa eu limpar aqui. Chove não molha e acaba que fica esse barreiro sem chover e ia ser todo sujo, tá ligado? Aí é osso, hein? Opa! Quase, hein? Putz! Será que aquele carro subiu aqui, mano? O palizinho subiu. Nossa, é o cavucano aqui, hein? A vantagem da moto é essa, né? Pode ter o barreiro que for aí, eu vou passar. Então vamos que vamos. Será que tem pneu? Opa! Quase que eu fui. Vamos, motinha. Vamos dar pra cá, né? Olha só, nem tem pneu mais, velho. Só barro mesmo, tá ligado? Putz. Tá osso, hein?
Opa! Rapaz, brother. Até onde eu vou assim, hein? Caralho, mano. Olha o bolão da XJ. Sai no grau aqui. Puta merda, mano. Puta merda, hein? Pô, velho, carro é a moleza passar isso aqui. É osso, hein? Opa! Que injustiça pro cara das motos, mano. Por que que carro é tão fácil passar ali? Ó, pitzinho de lado. Puta merda, velho. Pitzinho saiu no drift aqui. Vou renovar o ar aqui, né? Que tem que sempre dar uma brida no capacete, porque senão a gente morre. Lavar o fitinho ali, ó. Não pode ficar, hein, mano, o fit. Aí galera, aí na frente eu vou dar uma cortadinha no vídeo. Aí depois eu já continuo, só pra não ficar grande. Pode crer? Quase que nós estamos de novo. Vamos gatar a primeirinha aqui, porque senão fica osso. Tem ninguém atrás, então tá ligado.
mano. Tá osso. Deixa eu abrir um pouquinho. Eu não sei não, mas eu acho que os capacetes eles tinham que ter algum jeito de limpar o visor. Porque andar na chuva, mano. Andar na chuva é osso. O fitinho já vazou, meu irmão. Já o fitinho, meu irmão. Quando tá garoando assim é pior ainda, velho. Pô, começa a chover logo. Aí dá uma lavada no bar, tá ligado? Aqui ficou bravo de novo, ó. Você deixa a viseira fechada, você não vê porra nenhuma. Se você abre, olha seu olho tudo, parece que eu tô dentro da piscina, mano. Porra, velho, aqui tá osso, aqui tá igual uma nata, igual manteiga, velho. É bom sempre você dar uma aceleradinha assim para poder arrancar o barro do pneu. Se você tiver a oportunidade, com segurança, tá ligado? Aí você dá uma aceleradinha, é bom que arranque. Só tem que ter cuidado, porque se você entrar no barro correndo assim, você já sabe, né? Evite de usar o freio. Aí o dianteiro você pode botar que nem existe, tá? Frear freio dianteiro é como se tivesse escrito aqui, aperte e caia. Aí você ia cair. Pô, velho, esqueci de recomeçar o vídeo ali. Tem que recomeçar na parte que não tem barra, né? Que eu acho que você quer ver se eu vou cair. A maioria quer ver isso. Não é não? Eita. Opa. Ai. Caralho, tio. Muito barro, velho. Muito barro. Tá embaçando tudo aqui, velho. Tô vendo mais nada. Porra. Deixar aberta a bagaça, mano. Essa moto tá sem pneu dianteiro. Depois eu tenho que parar ali e dar uma ligada, velho. Porque vou demorar a chegar lá no destino. E aí, senão eles vão ficar preocupados. Por que eu tô demorando assim, né?
Falou, galera, já recomeça o vídeo aqui. Abraço.